Bancara SNRT e o Parlamento Nacional aprecia o Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste nebe serviço a mútuo com o agricultor Sira, o de receber a produção e a relar. Questão é a tua deputada SNRT, Carminda Carlota, relaciona o programa Demoplot, nebe CCITL, implementa ona e o município Balon. O objetivo é a tua sair produção e a relaran. Deputada Neha Teten, CCITL, a mútuo com o empresário Sira, a ruta ou prioridade do setor agricultura, o de serviço a mútuo com o agricultor Sira, a tua sair produção e a relaran. No nebe, a menos Timor-Leste, a dependência do produto e importação. Vamos a tu forra na apreciação. Ba iha empresário Timor Oang Liu Liu CCI nebe começa a investir ona e setor agricultura ida nebe hatudo kat hatudo no indica ona kata empresário Timor Oang la dependência ona ba projeto nebe fornece si governo mai ve ha hu ona investe setor agricultura hodi nune ajuda agricultura sira hodi asai produto rai larang atu nune reduce importação husi rai lior. Exemplo mai lorong toro liba iha vemase i agora dok iha mos maliana baukau i CCI 13 munisipi kumesa sahu ona bokan hodi hamutu ko agrikultur sira hodi hasai produtu produsang rai larang hodi redus produsang usi rai liur. Nunemos deputado bancada Frateling Antonino Bianco Hateten, CCITL, hanesan parceiro de desenvolvimento dia co governo, nune persija apoia ho di investe e setor agricultura, atua sae dia kliutan produsan railaran. Noi e ita parceiro de desenvolvimento, isso ulu que na parceiro de desenvolvimento ba na sauna ne, maka ita dia ni empresa ser ne hutu. Laos empresa sera ne be ke lao durante ne, ita ve investe, mas investe si dau ko are ne, dar warak mang empresa sera ita bel bebe nau bebe indian ita hindit maka project to mayusi estado governet la vela ma be ser sir halao na investimento balu ko meta na tu hasa produção israelara anto ita tingi dian ita dudu presire bel investe se mri se local investimento para o inlor in se dependente produto dian force o produção ser mayusi israeli ou tambesa maka ita la bele hal investimento de rai liu liu ita ne empresa ser ne para bele ita produz serviço de produz e aproveitamento de terreno de abandonado ser de estado nian ne o de bele hasa produtividade ita nian e de ema que ita bele nian ita bele coreano de dependência fosse produto rai selo. Antes ne Câmara Comércio Indústria Timor-Leste, serviço a mútuo co Kadin Indonesia, lihusi Kadin Manggarai Barat no PT Petrosida Gresik, lança programa Demoplot e Amaliana município Bobonaru atu aplica sistema produção no fini inclui mos adubo e anatar nune bele hasai produção hare e harailaran e sábado semana kotuk se CCTL halu lançamento ba programa Demoplot e suku vemasi no continua halu visita ba armazen aselda e darsula ostiku o di hare direta produção fini no batar e fatin refere no observa resultado Demoplot batar nebe makdadaung ne ekipa teknika Petrosida Kuda e arene. Adriano Verdial, Zemedo Santos, Ziemen.